Tem que ser votadas em cada casa duas vezes e ter quórum mínimo favorável de 308 votos. E aqui, senhor presidente, parabenizar o deputado Arnaldo Farid Sá. Deputado Arnaldo, parabenizar a Vossa Excelência. O Senado, como Vossa Excelência registrou aqui, acaba de aprovar lá também o fim do fator previdenciário, uma iniciativa, uma luta do seu mandato que defende, não é, com muita determinação, com ênfase, com convicção. E que contagiou a todos nós que votamos também favorável ao fim do fator previdenciário. Então, parabenizar. Eu acho que o Congresso Nacional, a Câmara e o Senado faz justiça com os aposentados pensionistas. E Vossa Excelência tem, sem sombra de dúvida, junto com o presidente Eduardo Cunha, o mérito de terem conduzido essa votação aqui. Parabéns, Vossa Excelência. Parabéns ao presidente Eduardo Cunha. E viva aos aposentados pensionistas que agora vão ter a certeza de que vão poder aproveitar mais sem essa perversidade que o governo impunha durante tantos anos, que era o fator previdenciário. Parabéns ao senhor e parabéns ao presidente Eduardo Cunha. Senhor presidente,